Olá, meus amiguinhos, aqui é Esfregona, compartilhando essa noite linda aqui da minha varanda. Minha não, né? Dos donos da onde eu trabalho há muito tempo. Mas olha que maravilha, que céu rosado. Por isso que eu gosto do outono e inverno. Agora, pavor daqueles dias de trovoada, relâmpagos, aquele verão horripilante que é em São Paulo. Mas bora curtir enquanto se pode. Lindo, não é? Precisava compartilhar com vocês. Olha que lindo. Como é bonita a natureza. Tchau.